deep inside, beautiful woman. People are talking me down, beautiful woman. You try to tell me what's right, the road gets longer. You turn all gray into white. Oh, oh. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, there's empty voices in my head. And they will always be around until I found the one. Bom dia, gente, como que vocês estão? Eu espero que bem. Iniciando aqui mais um vídeo, é uma manhã bem disposta, eu tô bem assim animada pra ver essa casa perfumada, cheirosa. E vou convidar você, né, pra me prestigiar em mais um dia que eu amo dividir essa rotina com vocês. Eu já inicio mostrando pra vocês que eu ganhei Tupperware da minha sogra, porque, meninas, ela tá fazendo uma faxina de desapego lá na casa dela. Daí, ó, ela me perguntou se eu queria essas Tupperwarezinhas. Olha, gostei muito dessa, que dá pra colocar em cima e embaixo. Tem essa pequenininha. E tem essa gradinha aqui, ó. Tem essa. Faz bem tempo que ela tem. Essa aqui também é ótima, ó. É linha de freezer, essa daqui. E essa daqui, gente, eu já tenho uma dela. E eu quis sim, tá? Depois eu vou colocar num lugarzinho ali do meu armário. Aí ela deu outras coisas embora também. Ela tá aproveitando pra fazer. Deu férias pra todo mundo, né? A mesa daqui, que é de pôr tomate. Aí ela me deu também, ela ia jogar umas revistinhas que faz tempo que ela tem, né? Eu lembro que nós era viciadinho em comprar essa Malu aqui por causa das receitas. Elas são de 2011, gente. Aí eu peguei essas aqui. Eu peguei essa daqui, que são de várias empadas. Eu amo empada. É, e peguei, gente, essa daqui de salgado de liquidificador, né? Pra quando a gente quiser fazer, ó, são receitas facílimas. Tinha lá de doces, mas eu sou mais do salgado do que do doce, gente. Oh, oh. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, there's empty voices in my head. And they will always be around until I found the one again. Beautiful woman, sometimes we simply fall out. Beautiful woman, beautiful woman, tied to your love in a doubt. Beautiful woman. And all the things I didn't say, there's wrecking balls inside my brain. Standing tall with all my faith, empty voices. Olha, meninas, a minha saia de cama, ela é assim, tá? Ó, ela tem esse elástico que segura aqui. E é bom que ela não fica aquela coisa toda bagunçada. O colchão fica por cima dessa lateral aqui, ó. Comprei no Mercado Livre. Aí você ajusta aqui, ó. Então, ela é bem simples e bem facinho. Protege bastante, gente. Deixei um tempinho sem, mas agora eu vou voltar a usar, porque daí vai combinar, né? Como a cabeceira vai ser rosa. Work it out, only time will tell. It's gonna take a lot, because we've been through hell. I can't be without you, I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know why you floss, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no one.
just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you, and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe. Without you I'm lost. I'm lost, yo. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. Only time will tell. Bem bonita, gostei do resultado. Depois vocês me dizem aí o que vocês achou. Agora eu vou passar um paninho na minha penteadeira, ó, com água e detergente de coco, porque Nimóveis branco, quem é mais velha no canal sabe que eu não passo outra coisa a não ser detergente de coco. Vou tirar um pozinho aqui. É, agora, meninas, antes de eu terminar aqui, eu vou colocar... Eu esqueci de pedir, ó. Mas eu mesmo consigo pôr, ó, o varão, né? Ali pra me pôr a cortina grande, aquela que tava na sala. É bom que ela vai combinar com o meu abajur do que eu pôr essa aqui, ó. Lembra que antes era essa? Ó, daí eu vou colocar ela. Se eu não gostar, eu volto, né? Eu volto essa daqui, tá bom? Essa daqui eu sei que ela é mais escurinha, ela não é transparente, ó. Tá vendo? Ela não veio do outro lado. Mas aquela minha lá também, ela é boa. Vou tirar o pó aqui. Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else, and I will have to let her go. She will never know, na na. Never know, na na. She will never know, na na. Never know, na na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her
joy, joy as hard as I can. Cause you'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I never felt before. And she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na. Never know, na na. She will never know, na na. Never know, na na. She will never know, na na. Never know, na na. She will never know, na na. Never know, na na. She'll never know. This is a good day as any to start the... Prontinho, meninas, eu achei que eu não ia gostar, gente, da cortina. Vou mostrar ela pra vocês, mas agora eu tô acostumando com a ideia. É, parecia que ia ficar feia, mas não, ela ficou bonita. Tirei pó de tudo, troquei os tapetes. Tô apaixonada pela cabeceira, tô em love mesmo com ela, gente, ficou muito bonitinha. Coloquei essa coxa aqui de casal, né, com uma saia, nem parece que ela é curta, ó, muito boa, muito bonita. Ficou até bonitinho, isso aqui é lilás, ó, mas tá parecendo até rosinha, tá até combinando com a cabeceira. Eu gostei muito, gente, tô apaixonada. E quando eu vejo o brilho assim de chão, pano passado, aquele paninho da paz, fico mais maravilhada ainda. Ó. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has so clear a light as any to see the horizon and the far. Excuses were too... Olha, tirei pó aqui de cima dessa cômoda. Depois eu quero trocar meus móveis do quarto pra todinho de branco, se Deus permitir. Até os criados, gente. Eu gosto bastante dessa saia, porque ela é matelada, ela não fica daquele jeito lá dando trabalho. É, meninas, vocês pedem direto pra mim mostrar, né, o que tem dentro da minha penteadeira, gente. Tem muita coisa, tá bom? Mas eu vou fazer um tour breve aqui pra vocês. Essa primeira gaveta eu deixo coisas de papelaria, anotações, isso aqui eu ganhei da minha amiga Miríndia. Ela é inscrita aqui do canal. A gente se encontrou uma vez no aeroporto de Guarulhos. Aqui, gente, eu deixo coisa de pele, ó, base, corretivo, deixa eu mostrar assim pra vocês, ó, base, corretivo, prime, as coisinhas que eu uso pra pele, ó, é só o meu ácido que não tá aqui porque ele tá na geladeira, que tem que ficar na geladeira. Aqui nessa, gente, eu deixo sombras, ó, eu não tenho muita maquiagem não, meninas. Gente, que linda essa embalagem, ó. Muito linda, né? Ele é um iluminador da Kiko. Foi ela que me deu também. Essa aqui também eu acho muito bonitinha. A embalagem é bom que dá pra comprar depois os refil. Então, eu tenho pouquíssimas coisas. Como eu fiz um limpo, eu tirei o que tava vencido. Eu tinha muita sombra vencida. Tem essa aqui também de iluminar, gente, ó, bronze, blush e ring light, que é o mesmo que esse e esse. Então, tem pouquíssimas coisas. Aí, eu tenho batons, fica aqui, ó, vou fazer um mini tour aqui, gente. Ó, não tem muita coisa, tá? Aqui as minhas duas máscaras preferidas são essas. Essa aqui da Jasmine, que eu me surpreendi. Mas a preferida mesmo é essa aqui da TG, tá?
Aí eu tenho batons, ó. Aqui fica batons. Não tenho muitas, eu não sou viciada, gente, em maquiagem, tá? Não sou. Aqui é batons. Isso aqui é um porta-pincel, né? Que eu não gosto de muita coisa entulhada aqui em cima da penteadeira, vocês sabem. Aqui tá meus pincelzinhos, algumas bijuterias que eu uso. Ali fica as que eu mais uso. Olha, eu amo essa base aqui da Vult. Ela tem vitamina E, gente. Daí aqui embaixo são óculos, os meus esmalte preferido que eu ainda não guardei, óculos, pulseira, um colar que eu ganhei. Aqui embaixo é meu secador e minha escova. Chapinha também, mas tá emprestada pra minha cunhada, tá bom? Ela vai trazer essa tarde. E aqui fica embalagem, gente, embalagens ainda que eu não uso, ó. Tá? Por enquanto tá vazio, então eu não sou acumuladora. Então, tem pouquinha coisa, tá? Tava meu caderno, minhas coisas de estudar aqui, mas eu tirei porque tava muito batumado. Tava disfuncional, não tava funcional. Então, essa é a minha penteadeirinha. Um tourzinho breve aí pra vocês, porque não tenho o que mostrar, tá? Dentro do meu guarda-roupa ainda tem esses portas maquiagens. Eu não levei pra lá, ó. Porque eu não quero colocar em cima da penteadeira, tá? Ó. Tem mais umas coisas aqui. Eu poderia encher todinha aquelas gavetas, mas eu não gosto de coisa espalhada, gente, ó. Tá minhas biju, prisilinha de cabelo. E aqui, coisinha de cabelo também. Tudo bugiganguinha que dona de casa, mulher gosta, né? Deixei aqui, ó. São em dois. Eu até pensei, uma hora eu vou pôr, gente, lá, sabe? Uma hora eu posso fazer o teste por lá, mas eu me conheço. Eu não gosto de coisa embatumada. Back. We're the only ones who really know.
so blue under those brown curls. Soon you're on your way, promise me that you know. The world is yours, strike them with your glow. Go on now, be good, be fine. Live your life, dream big, don't forget to be kind. Live, it's your life. Rocks are meant to be picked up and thrown. New ideas can be pleasantly overgrown. You know where to go if you follow.